Tá indo. Arnold Classic 2019, finalizando aqui, Rafa Brandão pisando os palcos aqui no Brasil. Com emoção, Rafa. Cara, sensacional pisar aqui depois de 3 anos. Sentir essa energia, essa galera, essa vibração, toda essa torcida. Foi algo surreal, é algo que eu não tenho palavras para descrever, sabe, o sentimento. Só quem estava aqui e viveu esse momento vai ver que é inesquecível. E isso foi um marco aqui para a história do bodybuilding. Dois marcos hoje, né, aqui no bodybuilding nacional. NPC à frente do Arnold e Rafael Brandão está no show brigando de igual a igual. Cara, isso aí, a NPC veio para o Brasil para mudar a história do fisiculturismo e está fazendo isso, né? Os caras são muito respeitados no mundo todo, promovem eventos no mundo todo e veio para cá para fazer o melhor para o atleta e está fazendo isso, está fazendo um show. E é sensacional ver o crescimento do esporte, né? E fazer parte desse crescimento para mim é sensacional. Derek, promotor, o que você define no dia de hoje, Derek? Fantástico. Um grande evento, grande público, uma grande apresentação de todos os brasileiros. Rafael Brandão em segundo lugar num campeonato extremamente competitivo. Início de uma carreira brilhante. Temos certeza que quanto mais campeonatos nós promovermos aqui profissionais, quanto melhor ele fica, ele vai ganhar campeonatos aqui no Brasil. Parabéns a todos que estão envolvidos com o evento e aos competidores. Muito obrigado, Rafa. Próximo show. Vou estudar agora o calendário, mas provavelmente aí mês que vem estamos lá no California State para quem sabe garantir essa vaga aí para mim. Derek, para finalizar, convido o pessoal aí para as próximas 2 semanas Nacional Muscle Contest. Muscle Contest Nacional no Expo Center Norte com 212, Harry Chopin, Eduardo Correa, Alex dos Anjos, Thiago Santisteban, as maiores estrelas do 212 estarão no palco em 2 semanas. Muito obrigado e nunca se des por vencido. Hi, I'm Autumn Swanson, FBB Pro in women's physique. I've always used Pro-Tan, and there's no other way to go. Go with the pros, Pro-Tan.